Fala pessoas, dia 15 do 12, quinta-feira. Você pode estar assistindo esse vídeo, dia 16, porque eu demorei para fazer vídeo, a minha rinite está atacada. Difícil começar a fazer vídeo, né? A gente usa o Nelsouro e tal, mas vamos devagar que a gente consegue, tá? Bolsonaro falou que acha que será preso pela STF, diz líder, líder do governo. Vamos devagar, tá? Vou mostrar aqui as informações da mídia e do pessoal do PL, depois o que o Bolsonaro disse no passado, e você aí monta a sua opinião, tá? Segundo Carlos Portinho, líder do governo no Senado, Bolsonaro falou sobre o medo de ser preso durante o encontro com políticos do PL, tá? O senador sugeriu, aqui embaixo, Valdemar Costa Neto, que os senadores apresentam ao STF um habeas corpus preventivo para proteger os senadores e deputados para preservar as prerrogativas parlamentares e evitar a prisão deles. Tá? Então tem aqui outra mais informação, aqui. o presidente nos disse que acha que vai ser preso pelo STF, está com medo de ser preso e nós também, vejo isso acontecendo, estamos sendo ameaçados pelo STF, agora estou com medo de me posicionar na tribuna e as conse consequências que isso pode dar, lembrando, quem está falando isso é um cara do PL, e ele realmente está falando que ele está com medo, falou que o Bolsonaro também está, a parte do Bolsonaro a gente não sabe. Vou falar depois a opinião do Bolsonaro, que ele deu no passado sobre essa coisa de prisão, tá? Mas tem mais informações, ó. O pedido de Bolsonaro a Valdemar, caso seja preso. Jair Bolsonaro fez um pedido a Valdemar Costa Neto, caso o atual presidente da República venha ser preso, tá? Temendo ser preso após deixar o mandato, Jair fez um pedido ao presidente Valdemar. Segundo relatos, Bolsonaro pediu que, caso venha a ser preso, Valdemar dê assistência financeira à atual primeira-dama, Michele Bolsonaro, tá? Em reunião com senadores aliados nesta quinta, Bolsonaro teria dito que acha que será preso por ordem do STF. Não sabemos se isso é verdade. Quem falou foi Carlos Portinho do PL e a mídia passou. E aí, o que, que o Bolsonaro disse no passado? Vamos relembrar? Bolsonaro disse que tem três opções de futuro: ser preso, morto ou a vitória. A vitória, vimos aí que por enquanto não chegou, né? Morto, a gente não sabe, ele tá muito assim abalado, né? Mas, por enquanto, fora de cogitação e tem a questão de ser preso que repetem muito. E olha o que ele falou. Eu tenho três alternativas para o meu futuro: estar preso, ser morto ou a vitória. Pode ter certeza, a primeira alternativa, estar preso, não existe. Nenhum homem aqui na Terra vai me amedrontar, declarou. E isso que ele falou no passado. Eu não vejo o Jair Bolsonaro se entregando assim, tá? Não é uma coisa fácil. E é aí que temos que conversar depois. Sobre todo como ele está se sentindo, né, todas as aparições dele, como ele fala, as declarações, e tentar entender por que, que ele está tão abalado. Depois a gente conversa mais sobre isso, tá? Antagonista Morais determina a suspensão de CAXS, de CAXS que vão aí que tem armas, né, preocupações deles, né, tirar a arma da população e determina a derrubada de 168 perfis nas redes, 168. Eu me pergunto se eu não estou nesse número aí, porque é muita gente é praticamente todo mundo, né? Eu me fico me perguntando se meu Twitter vai cair daqui a pouco, ou o YouTube, né? Polícia Federal cumpre nesta quinta mais de 80 mandatos de busca e apreensão contra envolvidos em manifestações golpistas, incluindo bloqueio em rodovias, em apoio ao presidente Jair Bolsonaro, né? Então, estão fazendo busca e apreensão com a Polícia Federal, então, aí acharam armas, falaram, né? É, falaram também que vão bloquear e bloquear conta de empresários. Então, pessoal, tem aí aquela coisa que eu falei, vai deixar, os caras vão crescendo, eles vão se sentindo corajosos e vão fazendo, porque o que, que vai parar eles, né? Você quer uma noção aqui? É, esses dias está falando muito de STM, né? Olha o que temos, STM diz que a ação contra Alexandre Moraes é inconstitucional. Ministro do Superior Tribunal Militar entendeu que a corte não tem competência para julgar ministros do STF, né? Aí um... estava correndo isso aí, o pessoal com toda... Né, animado com isso, mas você vê que o STM já tirou o corpo fora. Então, mais uma oportunidade perdida. Vamos conversar agora sobre essa questão de contas não batendo, né? E aí eles estão indo atrás, por exemplo. A Procuradoria pede rejeição das contas de campanha do governador Cláudio Castro e do vice-governador eleito Tiago Pampolha, né? Que ele deve devolver 3 milhões ao Tesouro Nacional. Aí passa um dia, a TRE aprova a contas de Cláudio, mas exige devolução de 223 mil. Você vê que aparecendo várias. Até o Lula já passou por isso aqui. Fico me perguntando o que é isso, né? Que vários estão sendo alvo. Por exemplo, a TRE rejeita contas de Eduardo Bolsonaro que terá de devolver 116 mil reais, né? Será que isso é algum tipo de chantagem? O filho do presidente Jair Bolsonaro foi o terceiro deputado federal mais votado em São Paulo, 740 mil votos. Ficou atrás só de Carla Zambelli, 946 mil votos, e Guilherme Boulos, com um milhão de votos. Né? Será que o Boulos tem essa mesma quantidade de votos? Não sei. Procuradoria Eleitoral pede reprovação de contas de Tarcísio de Freitas, multa de 20 milhões. Praticamente todos estão com problemas, não é inusitado uma coisa dessa? Ainda mais o pessoal que é do PL. Tem um ou outro aí, né, como foi o Suplicy, que deu uma briguinha no PT lá, teve nessa lista e agora temos aí, né, TRE, TSE, todos falando que as contas não estão batendo. Se tirar tirarem Tarcísio é complicado. Ó, por exemplo, a gente não falou do Moro, que também tava nesse problema, mas ó, TSE rejeita a ação e mantém candidatura de Moro ao Senado. Então o Moro tá fora de perigo aí, pelo visto, né? Então temos aí um parece chantagem para mim não sei dizer ele não sabe tá mas é uma coisa que vai aparecendo assim do nada Rui Costa pedirá ao governo liberação imediata de residência oficial para Lula os caras estão com pressa porque dizem que tem que deixar uma aí uma casa lá para começar a transição aos poucos e o Bolsonaro não liberou mas aí já aparece né um caminhão de mudança Residência oficial da presidente da república é ocupada atualmente por Bolsonaro e família. Aí não sei se é algo levando alguns móveis lá para dentro. Ou se vai tirar já. Porque falta pouco tempo. Temos aí dia 15, mais 15 dias, né? Enfim, as coisas vão piorando. Olha só o nível que tá chegando as coisas, hein? Contas do impeachment de Dilma deverão ser aprovadas pelo Congresso. Então, lembra do impeachment? Estão querendo anular o impeachment. É, fazer uma revisão de, daquilo tudo, né? E vamos dizer, pedir desculpas. E a Dilma fala, tem aí alguns. Uns papos que ela vai liderar a Petrobras. Imagina que maravilha. É um pesadelo na, na Terra. Carolina Brígido. Lula deve escolher seis ministros para a STJ em 2023. Guerra por vagas começou. Então, olha só quantos ele vai escolher. É isso que temos no Brasil, né? Provavelmente. Valdemar e Bolsonaro, da gratidão ao limite. Valdemar costuma agradecer ao Bolsonaro por ter escolhido o PL. Contudo, passou a estabelecer limites aos pedidos do presidente. Ele está negando de querer recorrer mais uma vez em relação aos resultados, tá? Vamos ver. TSE mantém multa de 22,9 milhões ao PL por atuação irregular na justiça. E aí mostra por que, que o Valdemar não quer, aí, continuar com a missão que o Bolsonaro gostaria de, de fazer, né? Que eu também me pergunto se daria resultados. Se não seria mais do mesmo, né? Até porque, olha que interessante, PL não apresentou provas. Não importa, apresentou um monte de coisa, um monte de números, você viu que TSE deu uma mudada lá no site. Mas sinceramente é isso aí, cara. É, não importa o que você apresente para eles. Eles vão falar que não serve. Porque eles mesmos julgam. Eles mesmos vão falar se serve ou não serve. Então, não apresentou provas. Falaram assim que não, não interessa. E ponto final. Esse, esse é o nível que nós estamos. Vocês não estão entendendo. O tão sério que nós estamos, tá? É um é, nível assim de. Eles fazem o que eles querem, absolutamente. Bolsonaro não está com muita vontade de conversar com Lula, desmoron. E vamos lá mais uma vez o Mourão falando, né? De como é ele na, no Twitter. Eu, eu falo para vocês ontem, né? Mostrei lá falando que tá todo empolgado, que as pessoas têm todo o direito. E quem tem que subir a rampa vai subir e nós que temos que descer, vamos descer, segue o baile. Simplesmente jogando aí, né? A pá, pra enterrar o assunto. E esse é o Morão. Vai um dia, cada dia ele... Bipolar, cada dia ele fala uma coisa. O ministro da Justiça e Segurança Pública, Anderson Torres, mandou a Polícia Federal investigar os institutos de pesquisa eleitoral com base com uma representação assinada por Costa Neto, né? E aí a gente pergunta, como é que fica ah, o instituto de pesquisa? Sumiu, né? Você lembra que teve aí toda uma polêmica? Ninguém fala mais nada. Por isso que eu falo, quando é para investigar, pra ir atrás, quem vai julgar no final? Quem vai decidir? Está do nosso lado ou não? Voltei no Lula, mas estou com medo. O Brasil trilha um caminho econômico extremamente perigoso. Armínio Fraga. Falou que votou no Lula. Não se arrepende, mas está com medo agora, tá? Tá com problemas, né? Porque aparentemente as escolhas para o mercado e a economia não são as melhores. Amaral cobra de Lula, combate a corrupção e critica a arrogância na esquerda. Ué, mas vocês estavam todos contra o Bolsonaro? Todo mundo do lado do Lula. Agora estão preocupados com a corrupção, com a arrogância. É o que eu falei. Aos poucos eles vão tomando forma de oposição e eles serão os verdadeiros heróis aí do momento, tá? O importante é enterrar o bolsonarismo para esses caras, tá? Tebet diz aliados que só aceitará entrar no governo Lula se for para comandar desenvolvimento social. Tebet foi muito usada aí na campanha, deu até, mano, vocês tem que usar branco, para de usar vermelho. Foi só eles conseguiram se eleger, eles empurraram a Tebet pra longe. Não sei se ela vai ser escolhida não, viu? Porque ela tava muito arrogante. Né? É, criticava o PT queria mandar no PT. E eu sinceramente acho que ela não tem nenhum espaço aí. Né? Justiça Paulista decretou falência do deputado do federal Alexandre Frota. Pois é, né? tem um monte de, vamos dizer assim, processos nas costas. Do nada abre falência, né? decreta falência. Muito interessante, né? bem cômodo. Luiz Fux vota por derrubar o orçamento secreto e vira placar. Olha só que interessante. Ministro, ex-presidente da Suprema Corte, se uniu a voto de Rosa Weber para assustar a execução das RP9, além de tornar públicas emendas de anos anteriores. Agora são quatro votos pela inconstitucionalidade. Fux, Barroso, Edson Fachin Rosa Weber, os três e três mantendo a emenda do relator. Nunes Marques, André Mendonça e Alexandre de Moraes. Então, você imagina, Nunes Marques, André Mendonça e Moraes juntos tentando manter Orçamento secreto? E os caras derrubando? Isso aqui realmente é pra bugar, né? Após convocação de reservistas e fuga em massa, a Rússia enfrenta a maior escassez de mão de obra desde 1993. Pra você ver como tá difícil a situação, né? A Rússia, muito tempo aí com a Ucrânia recebendo armas secretas, de lugares misteriosos, né? Estados Unidos. E agora eles estão sofrendo. E falando em Estados Unidos, decentes não só ganha de Trump, mas também de Biden. A Trump também lançou esses dias, tá falando aí. Não, tem um pronunciamento muito especial a dar. Foi lá e lançou NFT para galera. <laughs> Todo mundo esperando algo super interessante, um retorno talvez, falando de NFT. É o Trump, e na minha opinião, foi uma decepção, né? Depois que aconteceu tudo aquilo, né? Ele animou o povo para ir. Quando foram, ele voltou atrás. Governo Biden iluminou o sul da Casa Branca com as cores arco-íris na noite de terça-feira, depois que o presidente sancionou o lei que pro protege o casamento entre pessoas do mesmo sexo. E é aí que temos um futuro distópico nas nossas mãos, né? Governos de todo mundo aí dando atenção a pautas que são revolucionárias. Sinceramente, é esse o futuro de muitos lugares. Lembrando que o Brasil, é, se tudo for como eu estava prevendo aí, a gente conversa em vídeo exclusivo, a gente sim vai ser comandado pelos democratas americanos, né? Mas é isso aí, galera. Tô com a rinite atacada hoje, tá difícil. Muito obrigado pela sua presença. Lembrando, temos o Pix para ajudar o canal e temos também o botão valeu, caso queira. E o link da Amazon compre qualquer coisa e ajuda o canal. Amanhã estamos aí. Muito obrigado, a gente se fala e até mais.